Bem-vindo, galera, para mais um vídeo no canal. Aqui Paulo Cardoso falando. Galera, essa aqui é a introdução, galera. Olha só, hoje nós estamos com uma escaninha. Olha que top, galera. No cavalinho, galera. Com dois eixinhos lá atrás. Olha só. Ela é 360. Entendeu, galera? Ela é top demais, galera. Olha só. Galera, eu peguei uma viagem para estrada para Irecê, quilômetro 84, Bahia. Entendeu, galera? Então, nós vamos tocar para lá hoje. Olha só que qualificado, hein, galera? Meu Deus do céu, hein? Top demais, hein? Olha só. Olha lá. Galera, galera. Top, hein? É, galera. Olha. Top, hein? Olha lá. Que chique, hein? Na lanterna. Olha. Bacana, hein, galera? Top, hein? É. Chique, bacanizada. Tudo bem com vocês, galera? Comigo está tudo chique, galera. Então vamos lá para mais uma viagem. Vamos deixar de delongas, né, galera? E vamos lá tocar o barco. Vamos entrar dentro do caminhão. Galera, lembrando, ó. Olha só que bacana. A caminha ali, galera, ó. Ó o painelzinho, galera. Muito top, hein? Vamos um pouquinho por aqui. E depois nós vamos por lá, galera. Beleza? Está raiando o dia, galera. 8h20 da manhã. E vamos lá. Vamos mais uma viagem. Pera aí, deixa eu mostrar aqui pra vocês qual que é a viagem, o que nós vamos fazer hoje. Porque é a introdução, né, galera, ó. Galera, então, ó, nós saímos daqui desse postinho. Tá vendo aqui? Desse postinho, ó lá. E nós vamos pra aqui. Passar ali em Goiânia, pegar as esquerda e até ali, na Agro. Olha lá, a Agro deve ser um sitinho, né, galera? Beleza? Então vamos lá. Vamos pedir que dê tudo certo, né? Pra nós. Uma viagem não tão longa, né, galera? Mas vamos lá. Aqui já está na pista dupla. Olha, galera, ela é top, hein? Meu Deus do céu, hein? Farolzada. Farolzada, galera. Vamos lá. É isso aí, galera. Bem-vindo ao canal, galera. Aqui Paulo Cardoso falando, galera. Estamos aí para mais uma viagem rodoviária, galera. Entendeu? Isso aí, galera. Vamos juntos. Juntos aí, galera.
Olha que caminhão top, hein, galera? Meu Deus do céu. Fazia tempo que eu tava querendo ir com esse caminhão aqui, galera, mas não tinha jeito. Agora deu jeito de aparecer uma carga pra ele. Agora sim. É, galera. Tudo tem o tempo, né? Agora apareceu uma carga pra ele, galerinha. Galera, bem-vindo. Estamos mais uma rota, galera. Vamos lá para Irecê. Estradinha para Irecê. Lá na Bahia, galera. Meu Deus, hein? Top demais, hein? Olha, galera. Que carreta mais linda, hein? Que carreta mais linda. No truquinho, galera. Isso aí, galera. Estamos juntos. Deixa eu colocar o GPS um pouquinho, galera, senão eu não sei onde que é a entrada lá. Isso aí, galera. Um pedágio ali na frente, parece. Dez horas e meia da manhã, galera, ó. Estamos aí. É nada, uma cidade, ó. É Goiânia. É Goiânia, galera. Vamos aqui por dentro um pouco. Galera, tá bem bacana essa carreta, hein? Olha só. Que conjunto bacana, qualificado, galera. Meu Deus do céu, hein? Um pedágio ali. Olha a pessoa aqui, hein? Pra sair daqui, já sai de cara com pedágio de Goiânia, hein, galera? Meu Deus do céu. Pedágio, galera. É isso aí. Vamos indo, galera, ó. É, galera, olha que cenário, galera. Ó, as árvores. Ó, a graminha bem aparadinha, galera. É isso aí, galera. Top demais. É, galera, eu não vi quantos km dá, não, galera. Mas daqui a pouquinho nós estamos lá. Daqui a pouquinho, galera. É isso aí. O pedágio lá, galera. A mulher tá precisando de moeda.
Já faz dia já que ela tá precisando de moeda de 50 centavos e 25 centavos. Aí é dureza, hein? É isso aí, galera. Por enquanto tá tranquilo, né, galera? Movimento. Não tá movimento tão grande. Entendeu? Tá tranquilo. Vamos chegar lá no horário. Lembrando que agora é 12:16. Olha o cenário pra cá novo, hein, galera, ó. Cenário novo. Deixa eu dar uma salvadinha aqui, porque ninguém merece voltar lá no pedágio. Olha aqui, não tem. Olha lá. Se perder aqui, ó, vai lá embaixo, lá. Bal, hein? Só guincho. Setenta por hora. Uma velocidade boa, né, galera? Olha, galera, o conjuntinho é firminho na pista, ó. Caramba, velho. Top mesmo, hein? Isso aí, galera. Vamos lá. Aí eu vou pegar a direita. Vamos ver se é rotatória, o que que é isso? Ó, que decidão, galera. Meu Deus do céu. Ó, os busão aqui começou a dar mais movimento, hein, galera, ó. É, vamos ter que fazer o contorno aqui, galera, ó. E muito bem. Vamos ver. Olha, galera, top demais, hein? Vamos lá. Vamos lá. Agora é um posto rodoviário. Eu vou até dar uma parada aqui. Galera, ele estava ali, ó. Nossa, vocês vê? Ele estava ali, tinha um chá lá, umas rosquinhas. Meu Deus do céu, hein? Tava bom, hein? Estava bom demais, hein? Meu Deus do céu. Galera, eles deixam ali agora. Como a gente passa sempre aqui, vai pegando amizade com eles, viu? E aí eles já vão ficando amigos já. Eles já sabem que eu sou o Paulo Cardoso.
E agora sempre nós vamos pegar viagem pra cá, né? Mas ele falou, galera, que outro dia eu tava com um caminhão maior. Eu falei, é. Nós pega lá o que tem sobrando. Nós lá não escolhe, o patrão que manda. Vamos ter que passar aqui por baixo. Vamos lá. Sobe aí, hein, carreta. Pelo amor de Deus, hein. Se você não subir aqui, onde que você vai subir? Aí, ó. Muito bom, hein. É, galera. Opa, dando quebra-asa aqui, galera, ó. Dando quebra-asa. Vamos nessa. É, galera, ó. Estamos indo num dia tranquilo, ó. Solzinho, né, galera? Não está tempo de chuva. Tá um clima ameno. Descidinha da serra aqui, ó. Olha lá. Aqui tem guarda-reio. Que legal, hein, galera. Olha só. Que cenário bonito. Meu Deus do céu. Tá cada vez mais top, hein. Isso aí. Vamos nessa, galera. Nós lembrando, galera, reportando aqui para vocês, nós estamos no mapa do Brasil, galera. Para regiões do Brasil. Agora subidinha, galera, ó. Subidinha. Ó. Que painel, hein, galera. Meu Deus do céu, hein. Top demais, hein. Olha lá a nuvem lá na frente, galera, ó. Lá em cima do morro. Lembrando, galera, que aqui, galera, nós vamos lá para a divisa da Bahia, Salvador.
Acabou. Acabou a pista dupla. Olha só que legal que tá aqui. Cidade nova, galera, ó. Olha, cada lombada feroz, viu? Meu Deus do céu, caramba! Ó, o postinho, ó. Vamos nessa. Deixa eu dar uma salvadinha aqui. E vamos lá, galera. Vamos andando, galera. 18 horas agora, galera. Mais uma lombada. Cada lombada, hein, galera? Meu Deus do céu. Olha só. Pensa numa lombada bruta. Deixa eu ver, galera, onde que nós estamos. Ah, galera, nós estamos quase chegando. Acho que dá para nós chegar. Vamos ver. Olha aqui, vai construir uma ponte aqui, ó. Não sei, olha. Estão todos trabalhando aqui, galera. O maquinário, ó. Está em construção, galera. Já escureceu, né, galera? Ó. O asfalto novo aqui, ó, nem tá sinalizado ainda. Galera, eu vou parar aqui no posto aqui. Eu vou pedir informação aqui. Eu vou abastecer. Vamos ver quanto que tá. 3,32, 686 conto. Mas tem que abastecer, né? Galera, já está anoitecendo. Eu vou parar aqui, eu vou pedir informação para ver se eles conhecem o local. Beleza? Daqui a pouco nós estamos de volta.
Galera, voltando aqui, galera. Estou aqui no posto aqui, ó. Já fiz a devida manutenção. E vamos lá, galera. Vamos ver se agora nós chega. Agora é 12:30, galera. Hoje não teve jeito, tive que trocar óleo. Fazer uma correria aqui no bruto aqui, galera. Mas deu certo, tá bom. Acho que vai dar certo, galera. Olha o movimento que tá na estrada hoje. Isso aí, galera. Bem-vindo ao canal. Paulo Cardoso falando. Seu amigo de sempre, galera. É um prazer estar com você aqui comigo, galera. Lombada. Nossa. Nem tinha visto placa de lombada. Eu não sei, eu acho que nós vamos ter que pegar pra cá, ó. É isso aí. Vamos fazer aqui, ó, o contorninho. Galera, hein, tá top demais, hein? Olha. Que legal, ó. O riozinho, galera. Meu Deus do céu. A pontinha, tudo perfeito, né, galera? É, galera, ó. O açudinho. E a fazendinha. Fazenda. Lombada. Olha lá o carro, ó. Olha lá, ele fica me batendo atrás, ó. Não falei? Tem que deixar eles passar, galera. Senão, tá ferrado. Tá ferrado com os pedbreak. Olha lá, fazendinha agro, galera. Isso aí, galera. Chegamos. Rota nova, né, galera? Ó, conhecer lugares novos. Vamos lá. Olha aí. Não tem ninguém aqui. Será que é lá nos fundos? Vamos ver. Acho que é lá nos fundos, hein, galera, ó.
aqui. Já tem caminhão descarregando. Aí, galera, é aqui, ó. Chegamos, galera. Chegamos na agro. Vamos ver se dá pra nós dar uma... uma estacionadinha.